No. Yes, eu aceito, eu aceito. De quem é o casamento? Não, calma, assim, minha bunda, assim. Escuta. Tá. Mano, o que tá na sua cabeça? Ah, eu estava pensando em como eu vou te deixar feliz no futuro. Ai. Mano, que dizer que você está querendo? Pera! Pera! Isso não é real. Isso não é real. Isso não é real. Isso não é real. Ai, eu sou o mundo. Olá, mano. Sagrando a minha rainha. Hoje é um dia de comer um bolo. Vou repartir tudo certinho. Ela merece mais que você. O tamanho que ela tá. Tá, me estou aqui. Six, hoje do que você tá tocando um menininho.